Olá pessoal, meu nome é José Augusto Barbosa, eu sou cardiologista pediátrico e vim falar para você sobre o sopro cardíaco, aqui no Quarto dos Filhos, na Casa Cor, a convite da Agape, da Situar Projetos e da IN 8. Eu sei que quando o pediatra informa aos pais que a criança é portadora de sopro, é um motivo de muita ansiedade e estresse. O sopro cardíaco é um sinal no exame físico da criança, ou seja, é uma alteração na ausculta cardíaca. Ele pode ser inocente ou patológico. O sopro inocente é o mais comum e ocorre na ausência de alterações anatômicas ou funcionais do sistema cardiovascular. 50 a 70% das crianças apresentarão sopro em algum momento da infância ou adolescência. O sopro inocente é benigno, é o sopro do coração normal e não traz nenhum problema para as crianças. Agora, 1% das crianças nasce com alguma cardiopatia, gerando sopros patológicos, sendo que dessas, 50% serão cardiopatias mais graves, necessitando até de algum procedimento cirúrgico. Toda vez que o pediatra notar o sopro, deve encaminhar para um cardiologista pediátrico. O cardiologista pediátrico vai fazer uma avaliação física e às vezes usar outros recursos de diagnóstico, como o eletrocardiograma, o ecocardiograma e outros exames de imagem para avaliar se o sopro é inocente ou não. Mas a mensagem é: sopro cardíaco não é doença, é apenas um sinal no exame físico, geralmente são inocentes, não trazendo nenhum problema para a criança. Grande abraço.